Olá, está iniciando mais um programa Atitude Empreender e você é nosso convidado para mais esse bate-papo. Hoje entrevistaremos Marcelo Oski, proprietário do Açaí Mania, inaugurado em 2010, não parou mais de crescer. Em março de 2010, Marcelo abriu a primeira loja Açaí Mania em Poços de Caldas. 2 meses depois, nasceu mais um Açaí Mania. Em 2012, foi criada a Central de Produção e Distribuição dos Produtos Exclusivos. Em 2014, foi inaugurada a terceira loja própria da rede, em São José do Rio Pardo, e a primeira unidade franqueada em Guaxupé. Em 2015, foram inauguradas mais 2 lojas franqueadas, em São João da Boa Vista e em Bragança Paulista, São Paulo. Marcelo, seja bem-vindo ao programa Atitude Empreender. Um prazer recebê-lo aqui e compartilhar um pouco dessa trajetória de sucesso, né? Tanta experiência aí que você pode compartilhar com as pessoas aqui, com os nossos telespectadores. Eu que agradeço a oportunidade. Para mim é uma honra estar aqui, participando desse programa com vocês e poder estar compartilhando também um pouco da minha história com outras pessoas, outros empreendedores, que isso possa tá servindo também para estar, de repente, inspirando algumas pessoas, né? A gente tem sempre que muito que aprender uns com os outros, então, que eu possa tá dando algum tipo de colaboração nessa noite. Com certeza. Marcelo, para que a gente conheça um pouco melhor você, você tem uma experiência muito grande, né, nessa área de comércio, você tem 18 anos aí de CEASA, né? Isso. Como que foi essa trajetória sua, né? Como que você se iniciou no CEASA? Eu venho a minha família vem desse ramo, né, de comércio atacadista de hortifruti e granjeiros, e a gente tinha negócio aqui em Poços e em Pouso Alegre também. Uhum. E através desse negócio a gente abrangia várias cidades da região e também litoral paulista, fornecendo redes de supermercados e, no caso, meu pai, com atendimento a outros pequenos comerciantes desses produtos, né? Uhum. De hortifruti e granjeiros da região inteira. Eu trabalhei com ele lá durante 18 anos. Nós formamos uma empresa, uma nova empresa, para atender exclusivamente redes de supermercados, e fizemos isso por alguns anos. Uhum. Mas nós tivemos um problema de inadimplência muito alto, porque esse mercado de hortifruti granjeiros, ele é um mercado muito informal. Uhum. Tanto na parte comercial, quanto a parte trabalhista ali, né, no meio. E isso acabou me desmotivando um pouco na participação de continuar nesse ramo, nesse mercado. Isso fazem 6 anos, mais ou menos. Uhum. Aí surgiu a oportunidade, através de um tio meu, ele conhecia uma pessoa que tinha uma loja de açaí, que era a loja que acabou depois sendo a primeira loja nossa da Rua São Paulo. Uhum. E esse meu tio tinha muita amizade com essa pessoa dona, e ele nos apresentou e já comentou que essa pessoa tinha interesse em tornar o negócio uma franquia. Uhum. E como eu já tinha interesse em trabalhar nesse segmento também, depois de muita conversa, de muita negociação, a gente acabou comprando a primeira loja. Uhum. E foi uma coisa assim, interessante que aconteceu, porque como eu vinha desse problema, né, no CEASA, essa dificuldade que a gente vinha passando lá, uhum. Eu naquela época não tinha dinheiro para comprar, mas eu tinha um caminhão. E a gente fechou o negócio assim, verbalmente, né? Uhum. E com um prazo para eu poder estar realizando a compra, né, e o pagamento da loja. E eu me dispus a vender esse caminhão para poder estar comprando a primeira loja, uhum. essa loja. E aí estava com um pouco de dificuldade, né? Nesse meio tempo, meu sogro, ele tinha uma herança para dar para minha esposa, uhum. e ele vendeu um caminhão dele para pagar essa parte da herança. Certo. E a gente, só que ele ia fazer, ia pagar, ia quitar um financiamento que ele tinha feito de uma casa para dar para minha esposa, só para assim, explicar como foi o processo, porque tudo foi acontecendo assim, de uma forma muito, assim, que tinha que acontecer mesmo, né? De uma forma natural. Várias coisas foram colaborando para que tudo desse certo. E aí a gente deu o dinheiro para quitar o financiamento da casa, o dinheiro que ele tinha dado para minha esposa,
na caixa. E um mês depois, exatamente quando a gente precisava, a gente foi lá na caixa ver o que tinha acontecido, porque não tinha sido abatido nenhum valor das parcelas, nem nada. E a gerente do banco disse que o dinheiro estava disponível para a gente ali, se a gente pegasse quisesse pegar de volta, porque não tinha dado certo a forma que a gente tinha feito. E era exatamente o valor, era o valor exato que eu precisava para comprar a loja de açaí. E a gente conversou com o meu sogro, ele concordou da gente estar usando esse dinheiro para esse fim e assumindo o financiamento. E aí a gente fez dessa forma e compramos a primeira loja. E num espaço de tempo muito curto aí, logo veio a surgir a segunda loja, né? Isso. Como que foi esse processo? Então, aí a gente comprou a primeira loja, que era a loja ali da Rua São Paulo. E o negócio já dava certo, né, com o antigo proprietário, e graças a Deus continuou dando certo com a gente. E aí a gente já, com a vontade de expandir o negócio, a gente já começou a procurar uma segunda localização na cidade, uma localização estratégica, que foi na Praça Pedro Sanches. Então, há uns 2 meses depois, a gente já estava com a segunda loja montada ali. E a gente continuou trabalhando, graças a Deus, dando muito certo, né, tudo. E aí, sempre pensando na como que a gente estaria franqueando, tornando o negócio uma franquia. Que era o seu objetivo, né, na visão de quando você iniciou o processo. Né? Quando você iniciou no negócio, não foi nem por conta de ser o açaí, né? Mas sim você já pensou na possibilidade de fazer uma franquia. E assim, é que nem eu conto, né? Assim, não tem como a gente falar da história da Açaí Mania sem mencionar assim, as coisas, o que Deus fez na nossa vida, as portas que foram abertas, tudo que foi dando certo em todo esse processo. Quando a gente passou para o segundo ponto, fez a expansão do tamanho da primeira loja, mudança de ponto, também foi tudo assim, tudo foi orquestrado para, né, que desse certo. A gente não acreditava que a proprietária daquele ponto, daquela localização, venderia para nós o ponto mesmo, né? Mas, enfim, ela acabou concordando em vender e a gente fez aquela ampliação que era a primeira loja. Nós mais que dobramos o tamanho dela e o faturamento cresceu também, chegando a ficar 6 vezes maior do que na loja anterior. E a gente bateu, né, os recordes que a gente tinha, graças a Deus. Após isso, a gente começou a pesquisar como que a gente faria para poder estar tornando realmente o negócio uma franquia. Mas tudo custava muito caro. A gente pesquisou algumas empresas de São Paulo para fazer a formatação e a gente não tinha realmente recurso naquela época. E aí eu já tinha um pouco assim, que deixado em off, né, deixado parado esse projeto, justamente pela questão financeira. Mas aí um dia o Sebrae me ligou. O Sebrae me ligou oferecendo o processo, né? Não é um curso, é um processo que eles têm. Um programa, aliás, chamado Minas Franquia. Certo. E aí, nos convidando a participar. E no processo seletivo das empresas que iam participar, haviam mais ou menos 40 empresas da região. E nós fomos selecionados, dentre essas 40 empresas, foi a gente e mais outras 3. E aí a gente começou a participar do processo de preparação da empresa para ser uma franquia. Certo. Mas antes de você chegar nesse processo, você inovou, né, no seu negócio, trazendo a parte de self-service do açaí. Né? No próximo bloco a gente vai contar um pouco de como que você teve essa ideia de fazer e o quanto isso ajudou no seu negócio. Programa Atitude Empreender volta já.